presença, até a presença do Altíssimo, a autoridade que havia no nome do Senhor, aleluia, na vida de Elias, não era qualquer autoridade, não era qualquer, aleluia, intimidade com o Eterno, porque quando Elias abria a boca, saía fogo da sua boca, porque quando Elias, aleluia, pronunciava a palavra de Deus, o povo, aleluia, se convertia aos caminhos do Senhor, porque quando Elias falou, se eu sou homem de Deus, que caia fogo do céu e consuma os 50, o que o Senhor deixa para mim e para a igreja nessa noite, porque tememos, aleluia, o mundo, porque tememos a tempestade, porque tememos, aleluia, a multidão, porque tememos, aleluia, a quantidade, mas Jesus quer qualidade, aleluia. Elias, aleluia, ele não era em quantidade, mas sim ele tinha qualidade perante a presença de Deus. O que Deus quer dizer para mim nessa noite, Jesus, ele não quer quantidade, mas sim quer qualidade, pessoas que têm intimidade, pessoas que têm, aleluia, comunhão com o Espírito Santo, pessoas, aleluia, que ouvem a voz de Deus, e o Senhor fala, e o anjo manda e vai, aleluia, não seja covarde, não, aleluia, feche a boca, não fale, aleluia, aquilo que o homem quer, mas fale aquilo que o Espírito Santo manda. Aleluia, glória a Deus, aleluia. Aí o rei mandou, aleluia, mais 50 soldados. Aleluia, a palavra não diz, a palavra não fala como, mas aleluia, pela fé eu posso entender. O rei falou: eu quero aquele homem aqui de qualquer jeito, eu quero aquele homem aqui de qualquer maneira, mesmo que for arrastado, aleluia, eu quero que vocês tragam ele aqui acorrentado. Mas quando é homem de Deus, aleluia, é diferente. Quando ele é um profeta do Senhor, ali ele estava, aleluia, Elias não estava no monte brincando de ser crente, Elias não estava no monte brincando de buscar a presença da Altíssimo, Elias não estava brincando de levar a mensagem do Carmelo, Elias estava falando, Elias estava ensinando o povo, aleluia, porque os filhos do profeta brincaram, aleluia, com o profeta Eliseu, e a Sunsa comeu, aleluia, todos aqueles que brincaram com o homem de Deus. Louvado seja o nome do Senhor, aleluia. E a palavra do Senhor diz, mas o terceiro grupo que chegou perante, aleluia, o profeta Elias foi diferente, chegou se humilhando, aleluia, pediu misericórdia pelas suas vidas dos seus soldados. O que eu posso entender nessa noite, porque, aleluia, quando Elias abriu a boca, mais adiante, aleluia, ao profeta, louvado seja o nome do Senhor, que o anjo falou: desce e vai com eles, não tema. Ele desceu, aleluia. O que Deus quer dizer para mim, para a tua vida, aleluia, o que o profeta fala, Deus assina embaixo, aleluia, o que Deus decretou na minha, tua vida, aleluia, vai se cumprir. Aquilo que Deus falou que vai acontecer, você queira ou não, eu quero ou não, vai acontecer. Se Jesus falou que vai fazer, ele vai fazer. Se Jesus falou que vai descer a sepultura vai descer. Se Jesus falou, aleluia, que vai libertar, porque ele fala para a gente não temer, mas confiar no Senhor. Porque quando, aleluia, o Senhor chamou os profetas, aleluia, para fazer algo que o Senhor queria, não foi para ficar de boca fechada, porque na palavra de Deus disse: ele pôs a nossa boca como uma trombeta para falar a verdade e não a mentira, e o céu está perto, a salvação está próxima. Ouve quem quer, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Não só esta palavra mais adiante, glorificado. Quando, aleluia, o profeta Elias foi ao encontro, aleluia, dos profetas de Baal, a palavra do Senhor disse, aleluia, que os profetas de Baal prepararam o altar, que os profetas de Baal, aleluia, colocaram as pedras, colocaram o sacrifício, clamaram aos seus deuses, clamaram a Baal, aleluia, fizeram rituais, glorificaram o Senhor, o nome do Senhor, cortaram suas peles com navalha, aleluia, e dizendo que Baal achava que ia responder. Mas quando, aleluia, a palavra de Deus diz, quando Elias, eu estava meditando, o Senhor me levou na palavra quando eu estava ali no monte orando, o Senhor, aleluia, pegou os pés e coloquei, o Senhor disse, aleluia, reparar o altar, glorificado seja o nome do Senhor. Quando Elias reparou o altar, aleluia, colocou a lenha, colocou as pedras, derramou, aleluia, separou o cordeiro em duas partes, derramou água 3 vezes sobre o altar, e ali dobrou o seu joelho e clamou o Senhor, e o fogo desceu do céu. O que eu posso entender nessa noite, através dessa palavra, é que Jesus está mandando
pôr o altar em ordem. O que Jesus está mandando, aleluia. Porque não é qualquer sacrifício que Jesus recebe. É verdade. Não é qualquer altar que para o fogo de Deus desce. Não é em qualquer altar, aleluia, que o Espírito Santo de Deus basta para a glória, porque ele é acessível. Porque quando Elias reparou o altar, aleluia, teve maior zelo, teve maior medo do altar desmanchar, do altar esborrachar, aleluia, de alguma coisa sair fora do eixo. Porque quando a presença de Deus desce no altar, o altar não pode estar trincado, o altar não pode estar quebrado, o altar não pode, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, está rachado. O que Deus quer dizer para mim, para a tua vida, aleluia, quando Elias dobrou o joelho e clamou ao Senhor, não foi muitas palavras, não foi muitas pronunciações, não foi palavras bonitas, mas sim palavras que veio da alma, com comunhão com o Espírito Santo, palavra de quebrantamento, palavra de renúncia, palavra, aleluia, que chegou até o coração de Deus, e que Deus respondeu com fogo a oração de Elias. O que Deus está dizendo nessa noite para a tua igreja? Meu Deus. Para responder com fogo tem que haver renúncia. Para Deus responder com fogo tem que largar o pecado. Para Deus responder com fogo tem que largar o Egito. Para Deus responder com fogo tem que largar Jezabel. Para Deus responder com fogo, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, tem que parar de adorar a Deus e adorar Baal. Porque Deus, ele não aceita dois tipos de idolatria. Não pode adorar a Deus e adorar Baal ao mesmo tempo. Se é adorar a Deus, é somente a Deus. Porque Deus disse sobre a tua palavra, não há outro Deus além daquele que vive e reina. Porque ele disse, aleluia, sobre a tua palavra, que eu sou o caminho, a verdade e a vida, e não há outro além dele. Baal, não há outro Deus além do Senhor. Porque Baal é o mundo, Baal é o prazer do mundo hoje em dia. Baal quer dizer, aleluia, os prazeres desse mundo que tem corrompido o povo, que tem cegado o entendimento do povo. Porque, irmão, você está falando, aleluia, sobre Baal, porque a palavra do Senhor, Jesus. aleluia, Oh, glória a Deus. disse sobre a minha e a tua vida, Aleluia. para a presença habitar na nossa vida, para o Espírito Santo, aleluia, usar-nos da presença de Deus. Não é de qualquer maneira, porque quando, aleluia, o povo de Baal tinha magia, tinha os mesmos, aleluia, instrumentos do que os profetas do Senhor, mas era para enganar aqueles que ele ia salvo. Porque quando Moisés, aleluia, colocou o seu cajado, aleluia, perante o faraó, veio os magos e colocou o seu cajado também, se tornou em serpente. O que o Senhor quer deixar para mim, para a tua vida nessa noite, é que hoje, aleluia, tem muitos, aleluia, que dizem que faz prodígio em nome do Senhor, mas estão usando os poderes das trevas para enganar o povo, aleluia, falsas doutrinas, falsos doutores, falsos mestres, falsos ensinamentos. Porque quando Elias, aleluia, teve intimidade para buscar o Senhor no monte, quando Elias, aleluia, se apresentou ao seu altar perante a presença de Deus, a presença de Deus se manifestou, aleluia. Porque quando a presença de Deus está na vida do homem e da mulher de Deus, manifesta. Quando a presença de Deus está na vida do homem e da mulher de Deus, algo tem que acontecer. Deus tem que mostrar um sinal, algo tem que, aleluia, interagir, tem que mover no meio do povo, para que o povo saber que Deus está na casa. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E hoje não é diferente. O Senhor está na casa, o Senhor está aqui nessa noite, aleluia, a palavra está sendo falada, o evangelho está sendo anunciado, aleluia. Hoje em dia, louvado seja o nome do Senhor. Espírito de Deus. Quando fala do reino do céu, poucos querem. Quando fala da salvação, poucos querem. Mas quando fala da bênção, molota. Quando fala que, aleluia, o Senhor vai entregar vitória para imundos. Mas quando vem falar, arrependemos e convertemos, vai chegar do reino do céu, muitos não querem. Porque o Senhor, aleluia, Ele nos deixou a palavra. O Senhor, Ele nos deixou o caminho. O Senhor Jesus nos deixou, aleluia, o caminho a seguir. Não foi o caminho de prosperidade, mas sim o caminho de arrependimento, o caminho de renúncia, o caminho, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Para a gente chegar até o céu, aleluia, temos que arrepender. Para a gente até chegar à presença de Deus, temos que largar o Egito, temos que largar, aleluia, os pratos de Jezabel, temos que largar, aleluia, as oferendas de Jezabel, temos que largar, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Oh, glória a Deus. Glória a Deus. A palavra que o povo, aleluia, os magos que habitavam
como Jezabel dizia, aleluia, porque quando, aleluia, Jezabel, aleluia, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, Deus amado, louvado seja o nome do Senhor Jesus, quando, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, Elias Espírito de Deus, subiu, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, reparou o altar do Senhor, colocou a lenha, colocou, aleluia, as pedras, colocou o cordeiro, colocou a água e orou ao Senhor. E a glória do Senhor desceu naquele lugar. E os profetas de Tibaal todos foram mortos. Porque, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Porque quando a glória de Deus habita, porque quando a presença de Deus se manifesta, aleluia, as trevas têm que sair, o inimigo tem que manter retirado, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, o Egito tem que sair, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, as pragas, aleluia, do Egito tem que sair da nossa vida, aleluia, as atitudes que fazemos no Egito, não podemos fazer mais, porque quando dobramos o joelho, proclamar o Rei dos Reis e do Senhor dos Senhores, porque Ele fala para mim e para a tua vida, aleluia. Devemos reparar o nosso altar. aleluia, glória, Voltar é a minha e a sua vida. Porque se eu e você é templo e morada do Espírito Santo, a nossa vida é um altar perante a presença de Deus. Porque Deus disse sobre a tua palavra, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Espírito da verdade, Aquele, aleluia, glorificado seja o nome do Senhor, que destruiu o templo, o Senhor naquele grande dia o destruirá. Porque o meu corpo e o seu corpo é templo e morada do Espírito de Deus. Porque se o nosso corpo é templo e morada do Espírito Santo, para o Espírito Santo habitar, para o Espírito Santo a manifestar a tua presença, aleluia, na minha, na tua vida, não pode ter o Egito no meio da nossa vida, não pode ter os costumes do Egito na nossa vida, porque o Espírito Santo ele é tão sensível, o Espírito Santo ele é tão carinhoso, o Espírito Santo ele é tão conselheiro, porque quando estamos oprimidos, quando estamos aflitos, angustiados, entristecidos, amargurados, quando dobramos os nossos joelhos pela madrugada, ele chega perto de nós, aleluia, nos consola, nos abraça, pergunta o que queremos, ele vai até o Pai, intercede a Jesus e Jesus intercede para o Pai, com aleluia, o Espírito Santo intercede ao Senhor Jesus com gemidos inexprimíveis, e Jesus clama ao Pai por misericórdia pela minha e pela tua alma. Porque quando a luta vem, a tempestade vem na minha e tua vida, Senhor, eu quero morrer, Senhor, eu não quero mais, Senhor, eu quero parar, mentira, é para a luta passar, para a bênção chegar. Mas para o Senhor operar o milagre, temos que passar pela luta, temos que passar pelo vale, temos que passar pelo deserto, porque para a vitória, para a bênção chegar na minha e tua vida, se não passarmos pelo deserto, se não passarmos pelo vale, aleluia, a vitória não vai chegar. Porque Deus prepara nós para receber a bênção. Porque a bênção já está preparada desde a fundação do século. Desde o início, aleluia. Porque o Senhor, Ele é o início, meio e fim. Aleluia. Antes que eu estivesse aqui, Ele já sabia que estaríamos aqui. Quem estaria, quem não vinha e quem vinha. Porque o direito livre-arbítrio é de qualquer um, aleluia. Tem que estar na presença de Deus. Mas, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Porque quando Pedro estava na presença do Senhor, e o Senhor trazendo o sermão para a multidão que ele estava, Pedro falou: esse sermão, Senhor, é muito duro. Pedro, vai com eles. Não, Senhor, só o Senhor tem palavra de vida eterna. Porque Jesus, Ele não passou a mão na cabeça de ninguém. Porque Jesus, Ele não passou a mão no pecado de ninguém. Mas Jesus falou: arrependemos e convertemos, que é chegado o reino de Deus. E hoje não é diferente. Porque o Senhor não mudou, hoje ainda Ele é o mesmo. Mas se é o homem que muda, a palavra do homem que muda, o agir do homem que muda. Mas o agir de Deus, Ele não muda. O agir do Espírito Santo não muda. O mover daquele que vive e reina para sempre, Ele não mudou. Porque o mesmo Deus que respondeu com fogo na vida de Elias, responde com fogo na minha e na tua vida. Mas hoje é de uma forma diferente, é de uma forma espiritual. Porque, aleluia, aquele que é espiritual vê, aleluia, o agir de Deus, o mover de Deus, o fogo do céu deve ser, aleluia, na vida, aleluia, daqueles, aleluia, que clamam ao Senhor, a vida daqueles, aleluia, que buscam o Senhor constantemente, aqueles que reparam o altar todos os dias. Não devemos reparar o nosso altar só um dia, mas sim todos os dias, porque todos os dias que reparamos o nosso altar perante a presença
presença de Deus, o Espírito Santo se aproxima. E cada vez que ele se aproxima, a presença de Deus, aleluia, a glória de Deus cresce sobre a nossa vida. A glória mais e mais resplandece sobre a mim, sobre a tua vida. Porque quando Elias clamou ao Senhor, o fogo começou a descer do céu. Quando viu o fogo descendo do céu, quando olharam para cima, era pequeno, mas quando se aproximou, era uma brasa de fogo. Aleluia, a palavra não fala a altura, o tamanho, mas o que eu quero dizer para mim e para você nessa noite, através da palavra do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Porque quando Jesus ele tirou o povo do Egito, também teve a coluna de fogo. Quando Jesus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus, aleluia. Seja Deus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Ele guardou o povo do Egito, quando saiu do Egito. A coluna de fogo seguiu o povo de Deus. O que eu quero deixar bem claro nessa noite, hoje não é diferente. O Senhor guarda a minha e a tua vida. Se você está aqui hoje é porque você, aleluia, louvado seja o nome, foi guardado pelas mãos do Senhor, foi guiado pelas mãos do Senhor. Foi o Espírito Santo que trouxe você aqui hoje, para você ouvir a palavra do reino de Deus, que só esta palavra que nos conduz à vida eterna, porque esta palavra ela tem vida, aleluia, gera manancial de água viva para a nossa vida todos os dias. E aquele que crê, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aquele que bebe da água que o Senhor dá, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, jamais voltará a ter sede, porque o Senhor, aleluia, não manda nós só apenas reparar o altar, mas sim, aleluia, que o Senhor nos dá, não é esse copo com água, é a água, aleluia, que nos leva, aleluia, à vida eterna, é a água da palavra da vida, porque Jesus, ele é a vida, porque a palavra vem dele, e somente a ele, aleluia, tem vida eterna, não há outro lugar para você procurar vida eterna, não há, aleluia, vida eterna no candomblé, não há vida eterna no espiritismo, não há vida eterna no centro de macumba, não há vida eterna no mundo, não há vida eterna, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, na prostituição, não há vida eterna na maconha, na cocaína, não, porque isso é um prazer material, é um prazer terreno que vai passar, tudo passa, porque Salomão disse, tudo isso é vaidade, tudo isso passa, aleluia, a minha sua vida vai passar, vai chegar um tempo que o Senhor Jeová vai querer, aleluia, a minha, a tua alma, vai requerer de nós a nossa obra, o que temos para apresentar para o Senhor, o que temos para entregar nas mãos do Senhor, qual é a minha e a sua obra, para entregar nas mãos daquele que vive e reina para sempre. É Jesus. Oh, glória a Deus. Aleluia. É do Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Porque hoje, aleluia, o Evangelho está sendo levado de qualquer maneira. Meu Deus. O Evangelho do Senhor está levado de qualquer forma. Está igual no tempo, aleluia, quando Elias, está no tempo de Elias. Porque o povo naquela época, aleluia, deixou de adorar a Deus, começou a adorar Baal. Porque o povo começou a adorar Baal. Porque o povo, aleluia, se tornou rebelde. Porque o povo, aleluia, quando, aleluia, o Senhor fala com o povo ouve, aleluia. Mas quando o povo afasta um pouco de Deus, deixa de ouvir a voz de Deus, só escuta uma voz, mas não sabe discernir, sabe por que está distante de Deus. Mas quando se aproxima de Deus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. É Deus. Glória. Porque se Elias não estivesse, aleluia, atento à voz de Deus, aleluia, o fogo não descia do céu, Verdade. aleluia, o céu não cerrava, não havia chuva, o azeite não multiplicava na casa da viúva, Verdade. aleluia. O que o Senhor deixa para mim, para a tua vida, vamos reparar o altar, vamos reparar o meu e o teu altar nessa noite, Aleluia. porque se a minha vida e a tua vida é como o altar na época de Elias, se nossa vida é templo e morada do Espírito Santo, vamos reparar nossa vida, vamos examinar a nós mesmos, aleluia, até que o Senhor venha. Se o Espírito Santo, aleluia, está na terra e o povo não quer se arrepender, se a presença de Deus for, aí que o povo não vai se arrepender mesmo. É Jesus. Aleluia. Se a presença de Deus ainda está na terra, o povo não dá ouvido. Imagina sem a presença de Deus. Se a presença de Deus, aleluia, ainda fala, imagina se a presença de Deus foi embora. Imagina se o arrebatamento acontecer hoje. Meu Deus. E muitos dizem, Senhor, porque eu estou aqui, porque eu fiquei, porque o Senhor
mandou reparar o altar e não reparamos o altar. O Senhor mandou pôr a vida em ordem e não pomos a vida em ordem. O Senhor mandou, aleluia, colocar, aleluia, cada pedra da nossa vida no altar do Senhor. Cada lenha da nossa vida no altar do Senhor. Aleluia. Cada lágrima da nossa vida no altar do Senhor. Cada sacrifício da nossa vida no altar do Senhor. Meu Deus. Porque a minha e a sua vida é um sacrifício vivo na presença de Deus. Amém, Jesus. Porque hoje, aleluia, devemos sacrificar a nossa carne em jejum e oração. Isso é um sacrifício vivo perante a presença de Deus. Mas hoje, aleluia, as igrejas estão banalizadas. O evangelho está sendo banalizado. Porque hoje o jovem não quer mais pregar a verdade. Hoje essa juventude de hoje só quer saber, aleluia, do mundo dentro da igreja. Só quer se acostumar com o mundo. Aleluia, eu vou me acostumar com o mundo para o povo do mundo se converter. Porque Jesus, ele não se contaminou com o mundo para o mundo vir a ele. Porque Jesus, ele jamais deixou de pregar a doutrina do reino do céu para o povo se aproximar a ele. Porque quando Jesus pregava o reino do céu, a multidão vinha, porque muitos ali estavam preocupados com o milagre, estavam querendo a bênção, estavam querendo ser próspero, mas tinha aqueles, aleluia, que queria ir para o céu, queria saber do reino de Deus, queria conhecer o caminho, queria saber, aleluia, a comunhão com o Espírito de Deus. Meu Deus. E hoje, aleluia, brincamos, temos liberdade para falar do reino de Deus. Temos liberdade para falar que Jesus cura, salva e liberta. Mas vai chegar um tempo que não podemos falar da palavra. Vamos ter que falar escondido. Vamos ter que ir para os matos, pelos montes, falar da palavra de Deus. E porque hoje o Senhor está dando oportunidade de nós reparar nossa vida perante a presença de Deus. E não queremos. Aleluia. Porque damos mais ouvido ao diabo do que à voz de Deus. Porque o Senhor fala à nossa direita do nosso ouvido, e o diabo sopra à esquerda. Porque Jesus, aleluia, quando ele subiu ao Pai, ele não subiu à esquerda, ele subiu à direita de Deus Pai. Louvado seja o nome do Senhor. Porque Jesus deixou bem claro para mim, para a tua vida nessa noite. Repara o altar. Se eu e você queremos a presença de Deus, se nós queremos o dom do Espírito, reparamos o altar. Aleluia. Se queremos batismo com o Espírito Santo, reparamos o altar. Aleluia. Se queremos o avivamento, reparamos o altar. Aleluia. Primeiro a palavra de Deus puxa a minha atenção depois da igreja. Aleluia, eu estava clamando ao Senhor. Passei o tempo hoje buscando a presença do Altíssimo. Aleluia. E quando eu estava ali, colocando aquelas pedras para orar ao Senhor, aleluia, o que eu pude entender, tudo pertence a Deus. O Senhor fala comigo e com você nas mínimas coisas. Não caiu a folha sequer se não for da permissão de Deus. Não acontece algo na minha e na tua vida se não for permissão de Deus. Se nós não passamos pela prova, pelo vale, se não for permissão de Deus. O inimigo entra e toca na minha e na tua vida se não for permissão de Deus. O inimigo pode tocar na tua carne, na tua matéria, mas não pode tocar na tua alma. Se você estiver arrependido dos seus pecados, Jesus, ele não veio te condenar, mas Jesus, ele quer que você se arrependa. Ele quer que você largue o mundo, porque, aleluia, Jesus, ele não manda você ficar no mundo, ele manda você sair do mundo, porque Jesus, ele não quer que nós, aleluia, continuemos no mundo. Porque é o diabo que quer que você continue no mundo. É o diabo que quer que você saia da igreja. É o diabo que quer que você pare de adorar a Deus. É o diabo que quer que você pare de pregar a palavra. É o diabo que quer que você pare de ouvir a voz de Deus. Porque quando ouvimos a voz de Deus, aleluia, o fogo desce na nossa vida. A presença de Deus envolve a nossa vida. Mas quando deixamos de reparar o altar, nos tornamos como o povo de Jezabel. Que a glória de Deus não habita, que a glória de Deus não permanece, que a glória de Deus não manifesta, que a glória de Deus, aleluia, passa longe. Porque quando Elias, aleluia, o profeta de Baal, estava ali preparando o seu altar, ele falou: olha, se o teu Deus não está dormindo. Olha, ele viajou, olha, ele está de férias. Porque o mundo não tem nada para te oferecer, o mundo não tem nada para te dar. Porque o prazer dessa carne passa.
O prazer desse mundo passa. O prazer, aleluia, desse mundo sobre a nossa vida passa. Mas o prazer do Espírito, aleluia, que nos conduz à vida eterna não passa. Que é o arrependimento, que é a renúncia, que é o sacrifício, que é as noites de choro, que é as noites, aleluia, que passamos na presença de Deus. O inimigo pode soprar, não vale a pena, mas o mundo espiritual tem grande efeito. Tem muitas, aleluia, eficácia para a nossa vida. Porque se você está aqui hoje, vale a pena. Se você está aqui hoje, não é à toa. Se você largou tua casa, tua cama, teus afazeres para estar aqui hoje, é porque Jesus, ele tem uma palavra para tua alma. É porque para você ainda tem solução. É para você ainda tem oportunidade. Mas para isso devemos reparar o altar. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Porque o meu Espírito Santo, para ele manifestar na minha tua vida, porque eu não liberto ninguém, eu não curo ninguém, eu não transformo a vida de ninguém, mas quem transforma a vida de cada um que aqui está nessa noite é o Espírito Santo que habita em nossa vida. É aquele que vive e reina, é aquele que manda no céu, manda na terra, é aquele que manda no inferno, é aquele que manda na minha e na tua vida, é aquele que manda no meu e no teu fôlego de vida. Louvado seja o nome do Senhor. Ele está aqui nessa noite. Aleluia, já estou finalizando. O que Jesus manda eu e você é reparar as mínimas coisas. Porque quando, aleluia, o povo saiu de Israel, Deus pediu Moisés para construir a arca da aliança. E ali era a presença de Deus, aleluia, no meio do povo. Mas chegou um tempo que aquela arca foi tirada do meio de Israel, porque o povo deixou de ter compromisso com Deus. A presença de Deus é do mesmo jeito. Quando o povo deixa de ter compromisso com o Espírito, ele sai, ele distancia, ele afasta, aleluia. O sinal para, o milagre para, a cura para. O que Jesus quer para mim, para a tua vida, a presença de Deus ainda está sobre a terra, mas para a presença de Deus se manifestar, temos que reparar o altar. Aleluia, glória a Deus. Porque não é no muito falar que seremos ouvidos, não é no muito clamar que o Senhor vai responder, mas é assim com o coração aquebrantado, é com arrependimento, é com renúncia. Aleluia, glória a Deus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Bate palma para Jesus, igreja. Glória a Deus. Que o Senhor Jesus chama a minha e a sua atenção nessa noite, que quando Eliseu colocou aquele sacrifício que era o cordeiro, sem mancha, sem mácula, também, aleluia, Abraão colocou seu filho Isaque como sacrifício. E o Senhor Jeová preparou o cordeiro, aleluia, sem mancha e sem mácula. Porque na cruz do Calvário também foi um cordeiro, aquele que vive e reina para sempre. O Senhor Jeová, Jesus Cristo de Nazaré, aquele que morreu e ressuscitou, está direito ao Pai, aleluia, enviou o Consolador que é o Espírito Santo, e Ele falou que nós faríamos obras maiores do que a dele, mas para isso, aleluia, devemos reparar o altar, devemos reparar nossa vida perante a presença de Deus, porque o Espírito Santo, Ele está na casa, porque o Espírito Santo, Ele quer operar mais e mais na minha e tua vida, mas para isso temos que reparar o altar perante a presença de Deus. Porque quando, aleluia, Jesus, ele disse que ia destruir o templo em 3 dias e reconstruiria ele em 3 dias, era ele mesmo, ele era o templo. Agora nossa vida é o templo e morada do Espírito Santo. Porque destruímos aquilo que Deus criou com perfeição, porque manchamos aquilo que o Senhor fez perfeito para mim, para a tua vida. Porque o Senhor não quer uma noiva manchada, o Senhor não quer um cordeiro, porque, aleluia, nós somos ovelhas da casa do Senhor. E se somos uma ovelha, aleluia, da casa do Senhor, que o Senhor nos tirou do mundo, devemos estar sem mancha, devemos estar sem mácula,
Porque se somos noiva do Cordeiro, aleluia, devemos estar sem mancha. Porque quando a noiva vai até o casamento, aleluia, ela entra com vestido de noiva, um vestido branco, um vestido sem mancha, um vestido sem mácula, um vestido sem mancha sequer alguma. Porque, aleluia, o Senhor disse para mim e tua vida: se tivermos manchados, não vamos subir. Se tivermos, aleluia, apenas uma borra nas orlas dos nossos vestidos, não vamos subir. Porque naquele grande dia não vai haver desculpa, não vai haver preceitos, pretexto Oh, glória. ou algo algum. Porque tem um anjo do Senhor da Justiça aqui nessa noite, e ele tudo está escrevendo. Naquele grande dia vai estar escrito no livro. E você, muitos vão dizer: eu não ouvi essa palavra. E o Senhor vai mostrar: porque mentiste, aqui está a palavra que vós ouviste. Porque muitas das vezes nós damos ouvido ao nosso eu. Devemos tirar o eu e pedir Jesus para entrar em nossa vida. Devemos pedir Jesus um novo coração, como Davi pediu ao Senhor um novo coração. Dá nós um novo coração de carne e pedir Jesus para tirar o coração de pedra. Porque se pedimos a Jesus um novo coração, aleluia, um novo coração, Ele vai entrar e fazer morada. O Espírito Santo vai habitar em nossa vida. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jeová. Mas para isso, igreja, vamos reparar o altar. Porque depois que reparamos o altar do Senhor, que é a nossa vida, vamos pôr lenha no altar. Lenha em consagração, lenha em jejum, lenha em renúncia. Aleluia. E a água é a palavra de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Porque a água vai purificar a nossa vida. Porque a água da palavra de Deus. Porque essa palavra é água vida para a nossa vida. E o fogo que vai descer do céu é o fogo do Espírito Santo, que vai envolver a minha e a tua alma, que vai envolver, aleluia, e purificar a nossa vida de toda mancha, de toda mácula. Glória a Deus, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E foram essas palavras que o Espírito do Senhor Jeová me permitiu para falar com a igreja, amém? Louvado seja o nome do Senhor. Bate palma para o Rei da Glória, Jesus. Vamos se colocar de pé, amém? Para receber o servo do Senhor, pastor Alexandre, amém? Os servos do Senhor que vão orar pela divina revelação. Glória a Deus, aleluia. Oh, glória, Jesus. Coloca a mão sobre a tua cabeça, amém? Vamos orar ao Senhor. Soberano Deus, eterno Pai, Deus de poder e maravilha, Senhor. Espírito Santo, Rei da Glória, Senhor, a tua palavra foi anunciada, meu Deus. Ó Senhor, meu Deus de poder e maravilha, Senhor. Vem reparar, Senhor, nosso altar nessa noite, meu Deus. E venha colocar as pedras no altar. E venha colocar, meu Pai, as lenhas no altar. Ó Senhor, venha derramar, Senhor, mais e mais, Senhor, da água da vida sobre a nossa vida. E o Senhor venha derramar fogo do céu sobre a nossa vida. Se houver um pecado, serão perdoados. Se houver enfermidade, venha ser expelida. Se houver obra de bruxaria maligna, venha ser desmanchada. Se houver obra de feitiçaria, venha ser desfeita. Se houver enfermidade, venha ser curada. Em nome do Senhor Jeová, eu repreendo agora toda enfermidade. Eu repreendo agora toda opressão maligna. Todo demônio da opressão, depressão, fadiga, opressão maligna, maldição hereditária, demônio que tem colocado enfermidade, tranca a rua, que tem travado o caminho, a vida, a família, que tem travado as portas, que tem travado, aleluia, a vida da pessoa toda. Ó Senhor, vai quebrando já as correntes, vai repreendendo, ó Pai, o espírito da morte, vai repreendendo, meu Pai, o demônio da enfermidade, vai repreendendo, meu Pai, o demônio tem colocar frieza, vai repreendendo, meu Pai, o demônio tem colocar desânimo espiritual. Senhor, Jeová, nessa noite, ó Pai, continua falando, Senhor, e usa teus servos, ó Pai, mais e mais, ó Deus, em nome do Senhor Jeová. Eu agradeço a minha oportunidade em nome do Senhor Jesus. Vamos receber o servo do Senhor com palmas para o Rei da Glória. Mais palmas é para Jesus, igreja. Mais palmas para o Rei da Glória, aleluia. Graças a Deus. Louvado seja Deus.